Olá, olá, amigos do canal Caps Lock, aqui é Araújo, e esse é o Playroom do PlayStation 4 que vocês estão me vendo agora. Oi. Oi. Pra você. Oi. Sou eu. Oi. Ok, vamos para o jogo. Pra quem não sabe, o Playroom é um jogo que fica... utiliza o PlayStation 4 e a câmera do PlayStation 4, que é o que nós estamos utilizando hoje. E eu vou escanear aqui o meu controle. Eu estou sofrendo uma varredura nesse exato momento e eu estou varrido. Cá estou. Bem-vindos ao meu novo quarto. É o quarto, é a nova central. O que você está fazendo aí? Estou trabalhando. Dá licença. É para mexer. É para... Ok. Isso? Que é onde? Ok. Nós temos uns robozinhos de R.A. Meu Deus do céu. Robozinhos de R.A. Rock de R.A. Esse aqui precisa de dois controles. Eu tô sozinho no momento. Brincar com a Sob. Ah, esse bichinho, quero a Sob. Legal. E verificação do meu controle. Eu não vou ver. Não ficou funcionando. A câmera tá funcionando. Robô Ninja, nós vamos ver num outro momento. Estúdio de R.A. precisa de celular para funcionar. Vamos ver o que são robozinhos de R.A. Ok. Conheço o robôzinho de R.A. Nessa atividade não há objetivo específico, ou seja, você não tem objetivo nenhum, não existe motivo para fazer essa atividade, é um desperdício do seu tempo. Meus parabéns por ter comprado a câmera do PlayStation 4. E levando seus amiguinhos para passear pelo chão. Ok, vamos apertar o botão. Esse é o Asobi. Não. Deus. Oi? Oi. Ah, eu tô meio ocupado aqui no momento. Se você puder... Licença. Deus do céu! Oi! Eu já falei com você. Eu vou te dar um amiguinho, toma. Brinca com seu amiguinho enquanto eu falo com o pessoal aqui. Nós temos pessoas vendo esse vídeo agora no momento. Oi! Eu sei! Dá licença! Tô ocupado trabalhando. Toma outro amiguinho pra você. Então. Oi, eu dei uma cabeça. Tem três de vocês! Tem um de mim e três de vocês! O que você quer agora? Deus do céu! Pra baixo, tá. Nossa, oi, calma gente, pera aí. Meu Deus do céu. Pera aí. Calma, calma, tá tudo sob controle. Ok. Oi gente. Nossa, vou deixar alguns amigos pra vocês brincarem. Porque assim vocês não ficam me perturbando. Eu sei que tem que olhar pra câmera, maldito. Desgraça. Tem muito. Você tá no meu pênis. Você poderia sair do meu pênis, por gentileza? Oi. Eu sei, eu tô... Gente, ó só. Ó. Vocês estão me estressando. Eu faço o seguinte... Que foi? Deus do céu. Calma. Ó. Sai do meu pau, desgraça. Sai daqui. Sai daqui. Sai. Ó. Não é mais robô, não. Pera aí. Deus do céu. Não, me dai! Sai daqui, miséria! Maldito! Pera aí! Pronto, resolvido. Eu tô vendo você aí. É, você. Deus do céu. Ok. Bom, essa é a câmera do PlayStation 4. Esses são os robozinhos de R.A. Eu espero que vocês tenham gostado. Eu não sei se eu gostei. Mas, eu sei de uma coisa. Eu sei que esse é o canal Caps Lock, meu nome é Araújo. E eu vejo você no próximo vídeo. Robozinho. Volta. Volta. Até a próxima.